Baú? Nessa aqui eu acho que não tem. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ih, tem sim. Será que eu canto do Fak? Ou eu ponho a música mesmo? E deixo o drop. O que vocês acham? What do you think, guys? Tufak, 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 Fak. Da hora, mano. The joke's on you! Vocês sabem, né, mano, que tipo, eu já trabalhei na NASA, né? Inclusive, era pra eu ir pra Lua. 2014 eu tava lá nos States, trabalhando na NASA. E, inclusive, era pra eu ir pra Lua. Estudar bastante, treinamento, porra, tudo, né? Simulação, foguete. E nesse treinamento tinha a preparação física, né? Porque pra galera que, porra, Pimenta, sério que você ia pra Lua? É, óbvio. E nesse preparamento tinha que treinar, mano, academia, né? Resistência, corrida. E, mano, e já nessa época, mano, eu lembro que, porra, não era o Arnold. A gente tinha um treinador gringo. O nome dele era Frank. Grande Frank. Frank já falava, Pimp, you have a nice genetic. You should give up being astronaut to be athlete. Fisiculturista. Pra galera que não entende inglês, ele falou que, porra, não compensava eu virar astronauta, que eu tinha uma genética boa pra ser atleta. Aí eu fiquei assim. Aí tinha o Bill também. Não sei se vocês conhecem o Bill. O Bill acabou tendo um preparamento físico melhor. Ele manjava um pouquinho mais da regra de 3 que eu. Física, química, tudo. Eles acabaram mandando o Bill pra Lua. Foi aí que eu falei, velho, desisto. Eu vou voltar pro Brasil e fazer stream mesmo, que é o que eu acho que vai dar certo. E aí eu acabei perdendo muito, né? Eu tinha, 47 de braço, seco, perna. Ele tava na época inteligente. Dava pra ter feito uma USPzinha, mas nem fiz, né? Você roubei a cadeira do atendimento do Itaú? Não, essa aqui é da fila de espera. Essa cadeira aqui. A do atendimento é um pouquinho pior. Biri. Tá com open? Caralho, não deram ghost, vai chover, mano. Ainda bem que eu não tive que... Ah, eu bugou, filha da puta. Dá lixo aqui, ô, tá louco? Caralho, tá com 5 boxes aí, você quer lixo, filha da puta? 4 boxes. Tô indo. Slow que ele morre. 3 segundos, já deixa, mas seu Deus, slow. Ah, velho, queria muito ter matado ele. Tem que esmagar esse cara aí, velho. Não. Puxei logo. Ai, mano, trolei muito. Não dai vai ele aí, nível 1. Ah, ele upou, mano. Será que rola ainda? Vou tancar. Vai. Na real, se pá, eu não tanquei, hein. Foi mal executado, mas foi worth. Ele perdeu a Big Wave com o nome do TP, velho. Big Wave? Isso aqui vale uma casa, velho. Agora você controla o Wave aí na moralzinha. E daqui 10 minutos o Kong tá tiltado. Posso estar muito enganado, mas eu acho que ele tá morto. Só freeze aí e acabou o jogo. Ah, deu pra fazer. Ô, Xaraína! Que isso, mano? Foi estuprado aí, Pim? Ah, não botei fé no Matali ali, mano. Estuprado foi pouco. Caralho, velho. Ah, porra, morri. Não morreu, não. Ah, Crinos. É, mano, o cara tá de Ignite, velho. Sai daí, mano. Vambora. Mano, eu te dei muita vantagem, velho. Segura aí, pô. Você que pegou as kills também no gank, eu sou pau no cu. Ah, pelo amor... Eu que vou carregar, né, velho? Então, você pegou as duas kills que você me deu, seu filho da puta. É só você não vir... Desgraçado. O cara pega as duas kills. Tilta não. É, eu morri no gank que você deu aqui, seu... Tá tiltado? Tomar no cu. Tilta não. Eu já tenho mais ou nem? Não. Você fida mais, fudeu. Graças a Deus, né? Já deu. Você fida mais, fudeu. Ai, caralho, eu sou muito chato, mano. Você me acha um cara chato? Não. Nem um pouquinho, velho? Pode falar a verdade. Não, quero que você morra só, velho. Suave, então. Então não tá tão ruim. Que? Que aí? O que foi? Não, nada não. A Liana tá farmando um pouquinho aí. Ah, mas cravamos aqui, ó. Ó a Tristana, olha no lance.
Imp Counter Gank. Outplayed. Biribiri. Pelo amor de Deus, né, pai? A gente dá aula de Chaco. Nossa. Parabéns, a criança. Parabéns. O que foi? Ele jogou bem. Que isso? O Pimpimenta elogiando alguém? Ah! E que mundo que estamos aqui? Eu não queria falar não, mas se você não virar Mega Nara, a sua tela ia ficar cinza. Minha mãe tá fazendo comida, mano. Que cheiro bom, mano. Oh, porra. Finalmente parou de comer iFood, né? Nossa, graças a Deus. Já tava ficando pobre já. Ah, mano, por que que eu fui no outro, velho? Sem massagem. Biribi, meu irmão. Biribi. O tio tá por aí? Ah, vou começar a aloprar aqui, velho. Começar a aloprar. Quer ver? Alopra aí, alopra aí. Ex. O Vasco é meu freguês. Ex. Na moral, olha. Passo mal. Olha, eu vou voltar a jogar bem, mano. Mas eu vou ser muito câncer, velho. Porque eu voltar a jogar bem, eu vou começar a zoar todo mundo na sala do que. Pimp Mongoloide vai voltar, velho. Pimp Raiz. Pimp Nutella sem graça. Moleque, matou alguém? Já abro o aqui. E aí? Que Vasto Lord Disney, né? Como é que é aí na Disney, Vasto? Conta pra mim. Conta pra mim, como é que tá aí na Disney? Holy, esse parque de diversão tá da hora, hein? What the fuck, velho? E por que que tão pingando aqui? Ai, meu Deus, do nada não, viado. Ex, o Vasto é meu freguês. O Kong também é... Ai, vai, Acrinos, bate nos caras, velho. Sai. Tá fazendo o que, ô, filha da puta? Porra. Ah, dragão lixo, velho. Que lixo, o que, velho? Dragão é uma maravilha. Tem que apreciar todos os tipos de dragão, Acrinos. Ah, você é especialista em pegar dragão, né? É, eu sou... Você é especialista. Eu sou treinador de dragão, né, pai? Você olhou pro dragão assim e já piscou, já. Não, pelo amor de Deus. Jovirone me treinou. Não, o Jovem não vou nem falar nada. Ah, morreu, falou. Are you coming? Ó, o Vasto, olha como ele vem. Vem pro Pimp, meu amigo. Ai, moleque tá futiltado, mano. Morre aí, vai. Jogou bem, Acrinos. Jogou bem, me levou junto com você na sua bela play. Muito bom, viu? Morre aí, filho da puta. 1/5, hein, Acrinos? Tá jogando Paulo. Bem. Vai me dar um ataque do coração aí já, velho. Se fosse pra jogar bem, eu ia solo. Ah! É, eu vi quando você caiu contra a minha Elise, 0/6. Subscribe! Coxinha, tá cara. Obrigado pelo sub, irmão. E aí, cinzou pra você, hein, mano? Matei. Vem pro pai. Nossa senhora, que é isso, mano? O Chaco. Chaco jogando de Pimpimenta. Tá, velho, é por isso que eu não preciso jogar bem. Não preciso jogar bem, mano. Ah, mas aí eu começo a trollar e aí? Aí você pode trollar. É, eu sou um incentivo. Você tá dando comigo pra me carregar. Eu sou um incentivo, tá ligado? Aí esse jogador 12 vezes melhor que você já joga. Aí volta Pimpimenta Raiz. Aí eu não sei se eu tento tentar gameplay pra pôr aí. Too slow. Ó, quer ver aqui, Acrinos? Olha o sentido da aranha pitando. Tá vendo? Ué. Caralho, hein, mano. Era pra passar alguém ali, mano. Ah, passou. Eu vi um Chaco ali. Eita. Aí, como que vem? Pra morte. Olha lá, Acrinos. De novo pra você, hein. Vai lá. Ó porra. Ai! Do lado. Ah, merda. Sou quem sou olhado. Eu devia ter ultado no meio do combo. Eu sabia que ia acontecer isso. You make me feel... Aí o Juninho batendo. E aí, a gente vai matar ela ou não? Acho que não, hein? Não? Acho que não. Vai na manha. Espera eu encher a minha vida aqui. Isso, na manha, Crinos. Boa. Aí foi na manha. Tô na manha. Foi na manha. Será que se matar ela, acho. Caralho! Mata sim. É, tem que ir na manha, né, Crinos? Na manha. Ah,
gringos jogando bem, 1-7, no Brasil e Alemanha. Meu amigo, que apresentação, hein? Ah, ai, meu caralho de... Ah, achei que eu matava, ele tá... Nossa, ele tá tanque, mano. Ô, oh, a gente ainda pode perder isso, viu, mano? Cala a boca, vamos ganhar logo, velho. Aqui, Acrinos, aqui, ó. Que foi pra você? Isso que é do... Quer ver eu achar ele? Ó lá, ó lá. Vai, acha ele, acha ele. Pra você, hein, Acrinos. Vai lá, Sherlock Holmes. Caralho, moleque. Aí, ó. O moleque tá um pouco tiltado. Aí, jogou. Carreguei você, Pipe. Você é um bosta, mano. Você é muito ruim, mano. Valeu, valeu, Acrino. Caralho, achei muito fácil, velho. Não, sou um deus, mano. Não tem nem como, mano. Vou até passar aquele ad, mano. Beleza? Vou honrar o quê? Vou honrar quem? Não sei, né, mano? Vou passar um ad em homenagem ao Crinos, que jogou bem. Calma aí, eu vou ali na cozinha ver como é que tá a situação. Já vem aí. Starta, dá kill e gol, bora.